Já pensaram se numa colisão automóvel é possível segurar uma criança de 1 ano no vosso colo? Uns dizem que sim, outros que não. E vocês? Para testar a opinião dos nossos colegas, realizámos um quiz utilizando o TI Navigator e as calculadoras TI Inspire. Sem grande surpresa, a maior parte dos nossos colegas acha que consegue segurar uma criança no colo se o embate não for muito violento. Recorrendo à tecnologia TI, nomeadamente à calculadora TI Inspire e aos sensores, vamos ver até que ponto a opinião dos nossos colegas está de acordo com a realidade. Utilizando a Lab Cradle juntamente com a calculadora, podemos ligar alguns sensores, nomeadamente o sensor de força, o sensor de aceleração e o fotogate para medir velocidades. Estudando assim algumas colisões em laboratório, de forma a ser possível extrapolar para situações da vida real. Dado que a colisão é um fenómeno extremamente rápido, torna-se necessário recolher um grande número de dados num curto espaço de tempo. Desta forma, é aconselhável o uso da função trigger, ou seja, ativação, para que a recolha de dados comece apenas imediatamente antes da colisão ocorrer. Aqui, podemos observar o efeito de amortecimento, por exemplo, pela existência de zonas de deformação programada nos automóveis atuais. Para uma colisão à mesma velocidade, quanto maior for a duração da mesma, menores serão as forças e acelerações envolvidas, minimizando os riscos para os passageiros. Extrapolando os dados da pesquisa para situações prováveis de circulação automóvel, os resultados são impressionantes. Partindo dos dados experimentais, a consideração de uma velocidade de colisão de 40 km por hora e a massa da criança de 10 kg leva à previsão da força necessária para segurar a criança na ordem dos 70 mil Newton, o que corresponde ao peso de um elefante adulto. Na verdade, falta considerar o efeito da deformação do veículo, inexistente na nossa experiência de laboratório, na força exercida durante a colisão. Uma situação mais realista deveria considerar a existência de deformação do veículo quando da colisão. Deste modo, utilizamos a equação de Torricelli para prever a aceleração verificada na colisão de um veículo automóvel, supondo deformações de 0.5, 0.8 e 1.4 metros. Para esta simulação, utilizamos as funcionalidades listas e folhas de cálculo e dados e estatística, da calculadora TI Inspire. Naturalmente que as forças previstas baixam substancialmente, atingindo, no entanto, valores na ordem do peso equivalente a centenas de quilogramas, incomportáveis para a maioria dos adultos, muito menos em situação de colisão automóvel. Com a tecnologia TI, conseguimos aplicar alguns conhecimentos que aprendemos em sala de aula a situações do nosso cotidiano, sendo possível fazer inquéritos de opinião através do TI Navigator, recolha de dados experimentais através do Lab Cradle e dos sensores, bem como o tratamento de dados e o teste de modelos físico-matemáticos através da calculadora TI Inspire.
Esperemos que tenham gostado e, acima de tudo, que se lembrem. O lugar mais seguro para uma criança viajar de automóvel é numa cadeira especificamente adaptada à idade da criança. Não corra riscos. Be secure. Be inspired. OJ Inspire. Inspiring security since 2014.